seus rolhão, como é que vocês estão? Beleza? Eu tô bem demais. Depois aí de uma sequência de vídeos de motocross e loucuragem, agora vim trazer um vídeo para vocês com a CB1000, que foi trocado o cano dela e agora ela tá roncando bonito. Vou botar de um esportivo, mas o bom mesmo era deixar só o cano, ficou top, velho. Ficou muito boa. Ela dá uns pipocos também quando para de acelerar. Ela também foi botar nesse slide. Vai que isso aconteceu alguma pegadinha. Ela ronca bonito assim depois dos 4.000 giros. Antes ainda era um pouquinho mais manso. Mas ela dá um... Embaixo ela dá um ronquinho fera também. Imagina um treco desse aqui, só o cano. Ia fazer sucesso, né? Apesar que eu nunca vi uma dessa aqui sem o cano. Quer dizer, sem o cano não, só o cano. Pra ver como é que é. Dá uma voltinha no asfalto só pra vocês verem. No asfalto não digo. Aqui sim, velho. Ainda se quiser, se achar o ronco dela muito alto, tem como colocar na ponta do cano. É um negocinho assim. Ele diminui um pouco essa roncadeira dela. Ué? Será que apagou? Abaixar duas marchas e acelerar, tá? E ela ronca bonito. Esperar o tempo um pouquinho de ignição ali pra vocês verem.
rapaziada, se vocês gostaram desse vídeo diferente aí, mostrando como é que ficou o ronco da moto pra vocês, deixa o like aí, compartilha o vídeo com um amigo seu. E é nóis, valeu!